Salve galera suave, quem fala é o Nick, eu sou aqui com mais um vídeo pra vocês. Galera, é o seguinte, é o nosso segundo episódio da nossa série de Alone in the Dark, The New Nightmare. E a gente tá aqui jogando o emulador de Play 1. E seguinte, a gente pulou esse episódio aqui. A gente veio pra cá depois de enfrentar aquele bicho que tava no, na água, né? E calma, deixa eu ligar aqui o analógico. Aí, beleza. Então, bom, vamos continuar aqui então, cara. A gente tem essa porta aqui pra gente vir. E a gente tem que encontrar com a Aline, né? Lá na mansão. Então vamos ver se a gente consegue chegar lá o mais rápido possível, né? Porque ela parecia estar um pouco em perigo, tá ligado? Mas ok, ó. Pegou uma caixa de cartuchos de fósforo. Caixa de balas também. Interessante. Caixa de fósforos. Tem mais alguns itens aqui, ó. Opa! Escopeta cano triplo. Olha que interessante essa escopeta. Bem legal. Tem um kit aqui também, ó, de primeiros socorros. Kit de cura. Como é que faz pra me ver o meu inventário mesmo? Triângulo, né? Tá, escopeta de cano triplo, cano curto, é uma arma customizada. Ok. O que mais que a gente pegou mesmo? Acho que foi só isso mesmo, né? Ah, não, esse aqui também, né? É, caixa de cartucho de fósforo para revólver de cano triplo. Ah, tá. Pode crer. As munições estão dentro da caixa de fósforo, né? Ou será que eu entendi errado? Enfim, não importa. A gente já pegou aqui os itens. Você quer abrir o negócio? Quero. Não. Caraca, velho. Pegou uma chave dourada. Por um segundo achei que ela tava ali mesmo, velho. Tá trancado. Tá, deixa eu vir aqui então pra gente usar a chave, né? Aí, destrancamos. Mas antes, deixa eu vir pra cá. Porque talvez tenha alguma coisa pra cá também, né? Nunca se sabe. Tem uma escadinha aqui, velho. University of Astronomy. Uma escadinha aqui, será que vai para algum lugar importante? Né, até dá pra ir, mas tá trancado, então. Vamos deixar essa equipe de lado agora. Por enquanto, né? Tá trancado também. Ah, vamos olhar pelo fechadura, né? Não dá pra ver nada. Realmente. É, ó. Tô mexendo aqui, mas não vai mesmo. Ok, né? Vamos entrar aqui então, é. Foi aqui que a gente abriu, né? Que a gente tem um caminho pra cá. Então, vamos lá. Vamos subir aqui. E a gente tá aqui tá de boa, né, cara? A gente tá com bastante munição. É, bastante kit médico também. Tamo tranquilo. Carnaby, responda. Aline, eu pensei que você tinha morrido. Eu também. Eu não pertenço a este lugar. Eu quero que isso acabe agora. Eu compreendo. Você compreende? Você compreende? Você não entende nada. Eu não sei o que você, Johnson ou o professor Morton querem de mim, mas tudo o que eu quero é que esse pesadelo termine agora. Ei, controle-se. Onde você está? Em alguma sala. Mas eu não posso sair. Uma das portas está trancada e eu consigo abrir uma fresta da outra, mas há um objeto pesado bloqueando por fora. Quando eu penso que foi o Obed Morton que me trancou aqui. E eu queria ajudá-lo. Não se mova. Eu vou libertá-la. Isso é o melhor que você pode fazer? Sim, eu estou fazendo o melhor que posso. Então está bem. Anda logo. Ok. Ai, droga. Que isso? O jogo tá bugado, velho.
Vocês viram o bug aqui no jogo, velho? Aí, ó, eu tô... Olha só, velho. Ok, caraca, mano. Começou a dar uns bugs aqui já no joguinho, hein? Oh my god. Eu achando que pelo emulador seria melhor, velho. Mas ok, não tem problema não. A gente dá um jeito. Tá, a gente ligou de novo as luzes. Luz, pra eu poder te admirar. Só faltou a cama. Desculpa. Ok, ó, tem um relógio aqui, pelo que parece. Um relógio ordinário. Mentira, não sei se é isso não. É um relógio, é o que importa. Tá, vamos vir pra cá agora. Tem uma mesinha aqui. Que tem algum item. Amuleto de salvamento. Mas como é que eu uso esse amuleto, velho? Porque eu salvei, pra ser sincero com vocês, pelo emulador mesmo, tá ligado? Que eu não sei como é que salvo por aqui. Ah, tá, é só usar mesmo. Achei que tinha algum lugar específico que a gente tinha que usar esse item. Mas, nope. Ok, vamos continuar então. Vamos lá. Aqui tá meio que bugadinho, né? Nessa parte aqui da tela. Aqui tem um espelho. Legal. Aqui não tem nenhuma interação com ele, mas... Ok. Será que foi dali que a gente veio? Não sei. Ok. Calma aí, então. Calma aí, que tem um negócio marcando ali, não tem? O problema é que eu não consigo ver direitinho aqui, ó. Porque tá meio que coisado aqui, né, velho? Eu mexi em alguma coisa aqui. Olha, velho, tá bugadão, mano. Caraca, tá, vamos ficar perdendo tempo aqui não, né, mano? Vamos tentar fazer alguma coisa que progrida. Progrida. Essa palavra existe? Tem um progresso na história. Porque senão eu vou ficar muito tempo aqui moscando. E eu vou usar muito tempo de vídeo que não... Que eu podia estar usando pra outra coisa, tá ligado? Essa porta tá trancada, beleza. Deixa eu vir aqui de novo. Tinha essa outra porta aqui. Caso não abra, a gente vai lá pra cima. Tá trancado também. Ok, vamos subir as escadinhas aqui então. Cadê? Pra cá, pra cá, pra cá. Aí, ó. Beleza. Vamos subir aqui agora. Tem uma, duas, três portas aqui. Vamos vir aqui primeiro, vai. Tá selada. Ou tá barrado, alguma coisa assim. Esse tipo de porta, geralmente, a gente não consegue entrar, né? Ei, eu estou ouvindo você. Você pode ver o que está bloqueando a porta? Eu acho que é só uma cômoda. Então empurre a cômoda. Ok. Calma. Como é que eu empurro? Acho que é pelo outro lado, então? Ah, é. Finalmente. Eu quero saber o que está acontecendo. Eu ainda não sei, mas eu adoro seu novo traje. Faz você parecer menos... Você sabe. Sim, eu sei. Aqui estão suas coisas. Obrigada. E minha jaqueta? Seja quem for que tenha te trancado aqui, pensou que ela poderia servir. Olha, eu nunca deveria ter concordado em trazer você. Eu tenho minhas razões para estar aqui. Você conseguiu falar com o Beth de Morton? Não, e você? Eu não tenho certeza. Tenho essa sensação de que há mais que um Obed Morton. Isso é muito perigoso. Nós temos que encontrar um lugar para você se esconder e esperar por mim. Ouça bem, Carnaby. Você sabe tão bem quanto eu que o lugar mais seguro fica pelo menos 2 horas de voo daqui. Eu não fui tão mal até agora e não quero passar nenhum minuto do tempo que eu ainda possa ter sem fazer nada e quero saber...
Há pouco eu ouvi essa voz aqui em cima de nós. Tem um alçapão ali. Se você me ajudar, eu posso alcançá-lo. Mas por que não ficamos juntos? Você e eu não temos os mesmos objetivos. Lembre-se do que você me falou no avião. Vamos, me ajude aqui. E se eu disser não? Você não é do tipo que diz não. Olha, galera, tá mais bugado ainda. Tá vendo? O personagem sumiu. Ok, caraca, velho, que chato. Ok, isso aqui é o quê? Ah, é luz. Luz, pra eu poder admirar. Agora tem a cama. Tem a cama. Desculpa. Tá, vamos dar uma examinada aqui. A gente consegue ver a sombra do personagem, pelo menos, né? A gente não fica tão perdido assim, como de costume. Nossa senhora. Nossa senhora, onde que eu tô? Caraca, velho, que bagulho bugado, mano. Calma aí que eu não quero sair daqui ainda, não. Talvez tenha algumas coisas aqui pra gente pegar. Caraca, velho. É muito azar, muito azar. Ok, tem uma foto aqui. Beleza. Janelinha. Mais alguma coisa aqui, será? Tem um diário aqui, quem quiser ler. Tá ligado já? Dá aquela pausadinha. E... cara, eu não sei por que tá desse jeito aí é o jogo, mano. Será que se eu mudar alguma configuração no emulador, ele fique melhor? Sei lá. Depois, quando eu terminar esse episódio aqui, eu vou ver se eu faço alguma coisa pra ver o que acontece. Mas, ok, cara. É, eu tinha visto esse negócio aqui, ó. Ficou vermelhinho. É, não é o código do painel de controle. De qualquer forma, acho que a gente vai ter que ler isso aqui alguma hora mesmo. Pra gente descobrir algum tipo de código, né? Pra alguma porta, alguma coisa assim. Isso aqui abre... não. Caraca, velho. Pra cá que a gente tava indo, né? Era. Meio complicadinho de ver aqui, velho. Porque fica tudo muito bugado. E a gente não consegue enxergar, né? Mas ok, né? Fazer o quê? Vamos entrar aqui. Vamos descer agora. Beleza. Tem outra porta aqui. Você quer olhar pelo negocinho lá? Ah. Tem uma coisa aqui no chão, não tem? Mais um amuleto de salvamento, beleza. Deixa eu ver de novo. Tem como a gente fazer alguma coisa aqui? Não. É, não dá pra fazer nada. E eu não tenho nenhum item pra usar aqui também, né? É. Ah, ok. Deixa eu chamar aqui a mina. Por isso ela tem alguma coisa pra falar. Aline? Tá. Ficamos no vácuo. Vamos voltar lá pra cima, então. E tentar encontrar alguma coisa pra gente fazer. Porque aqui embaixo não... acho que não tem muita coisa pra fazer agora, não. Por enquanto, né, no caso. Mas tem algumas portas que a gente não viu ainda. Uma, né, na verdade. Que talvez tenha como a gente abrir ela, né. Vai que a gente consegue encontrar alguma coisa lá nela, ou... sei lá. Vamos lá pra ver. E... chamaram de novo? Aline? Ela tá ali em cima, ó. Tá ligado? Mas... ah, o relógio começou a movimentar o personagem. Tá. Antes ela mexia só a câmera, né? Ah, ok. Deixa eu ver que tem alguma coisa aqui. Ah, esse aqui é o... negócio que a gente já viu, né? E se eu desligar essa luz aqui, será que tem alguma coisa que muda?
sei lá, tipo, aparece alguma coisa que a gente não dá pra ver na luz? Acho que não, né? Tá, deixa eu acender a luz de novo rapidinho e a gente já sai daqui. Aí. Agora, eu vou vir nessa porta aqui, ó. Tá trancada. Caraca, tá tudo trancado nesse lugar. Deixa eu ver o mapinha Maposo. Ah, aqui tá aberto. Ali tá... Dá pra entrar, mas tá... Não, pera. Ali não dá pra entrar, mas aqui dá. Só precisa da chave. É... Ático da mansão. Telhado da mansão. Primeiro andar. Ok, não sei muito bem o que tem que fazer agora não. Mas deixa eu ver aqui, ó. Um explorador, ele está, sei lá o que. No fundo tem um navio. Tem um mecanismo de... Ah. Tem um mecanismo de tranca, né? Mais ou menos isso. But it is a blank. Oh my god. É isso que dá, ó. Ficar sem jogo legendado deixa a gente tudo... com a mente cabulosa. Tem o telescope. Tem o mesmo mecanismo embaixo. Beleza. Tem esse outro quadro aqui, dá pra gente ver? Dá. É a mesma coisa. Caraca, velho. Complicadinho agora, hein? Vamos descer aqui de novo. Rapidinho. E agora eu vou tentar... O que eu ia fazer mesmo, cara? Até esqueci. Ó, tem essa porta aqui que tá trancada, né? Só apagar a luz e acontece alguma coisa? Não. Nothing. Aqui também não abre, né? Que a gente já tentou. Precisa de uma chavinha. Aqui abre. Mas foi daqui que a gente veio, não foi? Não. Eu sei quem você é e sei o que veio procurar. Eu estava aguardando você. Fique onde está. Não dê mais nenhum passo. Quem é você? Eles me chamam Idenshaw. Eu sou o guardião desta ilha. Guardião? Guardião do quê? E o que são todos aqueles monstros? Que diabos está acontecendo aqui? O professor Morton atravessou definitivamente o umbral. Ouça, o senhor poderia ser mais claro. Que bagunça é essa? É minha culpa. Eu deixei as crianças brincarem com o poder além de suas compreensões. Mas as lendas não estavam erradas. Você veio a nós. Minha única esperança é que não seja tarde demais. Para mim, isso é grego. Tudo logo ficará muito claro. Vá à biblioteca. Os livros guardam um segredo. Leve também este encantamento. Ele evitará que você caia no esquecimento como todos os outros. Vá cumprir seu destino. Salvar-nos. Espera, espera. Eu não vim aqui para perder tempo. Eu vim investigar a morte de Fisk. Eu não sei de quem você está falando. Charles Fisk. Por volta de 50 anos, 1,80 m, cabelos grisalhos. Eu ainda não sei quem é esse. Faz meses que ninguém vem à Ilha das Sombras. Tudo bem, já chega. Oh, Deus. Ok, cara. Tá, então a gente tem que ir na biblioteca, né? Como ele falou. E... Ah, tem bastante parte pra gente ver aqui, ó.
Então deixa eu ligar a luz aqui. Acho que isso aqui liga a luz, né? Exatamente. Eu não sei se tem alguma coisa que muda assim de deixar a luz acesa. Acesa ou apagada? O que foi isso, mano? Não! Pra dar reload! Aqui na arma, pô. Aê! Nossa, velho, quem que gritou aqui, velho? Não dá pra passar pra cá. Isso aqui é uma porta? É. Caraca, velho, que susto que eu tomei agora, mano. Oi? Vamos testar essa arminha aqui, vamos? É boa sim. Não é ruim não. Mas já foi todas minhas balas já. Ela dá 3 tiros de uma vez, né? Beleza. Caraca, que bicho estranhão. Tá maluco. Ó, tem mais uma porta aqui e tem mais um bicho ali. Caraca, velho. Deixa eu baixar esse som aqui, né? Senão eu vou morrer de infarto na próxima vez. Tá, peguei munição de pistola e do bagulho de shotgun ali também. Que isso? Um gabinete, sei lá o que, com um modelo de navio e uma balança. Talvez eu tenha que ir pra algum item ali, né? Pegou uma fotografia. Uma máscara de lobo. Que é isso, velho? Sai daqui, bichinho. Morreu. Que isso, velho? Toma também. Calma aí, deixa eu vir aqui. Acho que a minha vida tá ruim. Ah não, tá de boa. Deixa eu dar um guilherme. Aproveitar aqui, não. É, objetos. A gente pegou isso daqui. É uma máscara de lobo. Tá. Ok. Deixa eu ver se a gente encontra mais alguma coisa pra cá. Ah, filha de uma égua. Solta eu, velho. Toma. Tem mais alguma coisa aqui? Acho que não mesmo, hein? Tá, calma aí, então. É triângulo pra vir no inventário. Eu peguei uma foto. Deixa eu ver. Tem uma bolsa. Ah, será que eu tenho que pôr essa bolsinha aqui no... No negócio do coisa ali? Foto preto e branco de uma vitrine contendo um navio de exploração e um frasco. Tá, só pra, né, pra tirar a dúvida. Deixa eu ver se a gente consegue usar isso aqui. Tá, não pode ser usado aqui, beleza. Tá, vamos lembrar desse lugar então. Tem uma coisinha aqui também, ó. Parece ter pelo menos. Tá. Vamos sair aqui agora. Caraca, velho, esse joguinho aqui tá difícil, mano. Tá, ele caiu e vai levantar de novo. Sai fora, mano. Ainda bem que ele é lento, né? Sei lá. Tem um kit aqui, boa. Mais cartucho de escopeta. Deve estar aqui pertinho já, né, velho? Melhor! Boa. Equipa.
Boa. Deixa eu dar um... Melhor. Aqui nela. Equipa a pistolinha de volta. E boa. Ok, vamos sair daqui agora, velho. A gente já viu quase tudo, né, que tinha aqui. Deixa eu sair aqui. E tem outras partes pra gente ver ainda. Very nice, bro. Tá, tem pra cá. Tem uma escadinha aqui também. Tem uma porta. Tem mais munição. Beleza. Aqui não tem nada. Vamos vir nessa parte aqui primeiro. E será que a Aline tá de boa, velho? Deixa eu tentar chamar ela de novo. Aline? Estou aqui. Como vai indo isso? Eu encontrei um cara chamado Idenshaw. E o que você descobriu? Ele sabe muito mais do que está dizendo. Ele disse que nunca viu Fisk, o amigo sobre quem eu te falei. Qual foi a sua conclusão? Das duas, uma. Ele está falando a verdade e Johnson e seus homens são um bando de bastardos. Ou ele está mentindo, o que significa que é apenas mais um suspeito. E se Fisk veio até aqui, mas decidiu não se mostrar? E se ele ficou escondido? Não, isso não. Eu sei como Fisk trabalha e ele ia querer fazer perguntas. Mas talvez ele nunca tenha tido tempo para isso. O que está insinuando? Os monstros, as criaturas. Mas Fisk morreu com uma bala no coração. Ah, eu vejo. Ou na verdade não vejo nada. Eu vou procurar o Bad Morton. Ele tem as respostas às suas perguntas. Eu estou começando a pensar de outro jeito. Interessante. Ok. Tá, eu não vou vir nessa parte aqui agora, não. Porque a gente vai subir nessa escadinha aqui, né? Então eu vou ver as outras partes pra gente ir eliminando por partes, tá ligado? Pra não ficar muito confuso pra gente depois. Tem uma escadinha aqui também, ó. Deixa eu dar uma olhada aqui nela antes de vazar. Tá, ela sobe mesmo. Achei que ia estar barrada ou alguma coisa assim. Ok, vamos lá. Deixa eu voltar aqui. A gente vem nessa porta. Nossa, nem vi o bicho ali, velho. Me solta. Tá trancada. Nossa, tem outra ali, velho. Caraca, velho. Tem três malucos, mano. Palhaçada, velho. Nossa, tem mais dois aqui. Ai, sai, solta. Trouxa. Trancado. Que ótimo. Caraca, mano. Tá cheio de bicho aqui, velho. Deixa eu abrir o mapinha de novo. Tá, aqui tá trancado. Tem uma parte aqui que eu não vi, ó. Cadê? Eu não consigo ver porque tá bugado, velho. Ali, ó. Morreu? Os dois? É, acabou a musiquinha porque morreu, beleza. Caraca, velho. Esses bichos aqui é... Ainda bem que ele é lento, tá ligado? Essa é a vantagem nossa. Mas é um monte, cara. Ok. Tamo aqui agora. E galera, eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, pra ele não ficar muito longo assim. E se gostar, deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra quando eu postar mais vídeos vocês receberem notificações. E a gente continua aqui no próximo episódio, demorou? Valeu, falou aí.